Oh shit, okay, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around, it look like Circus Soleil. This is not the album either, these are just a dope. Então vamos aí, né, pra esse jogão, hein? X. É, deixa eu perder. Bora pro jogo aqui, né? E aí, galera, quem perder aqui vai com o Zore pra disputar sempre o terceiro lugar. E quem ganhar aqui vai comigo na final. Tô torcendo pro Marquinhos. Bora, Casa Grande. Ô, Zore. Isso pode, Arnaldo? Vapo! Pegou a bola. Que jogador que é esse aqui? Soares, Messi. Messi pegou a bola. Ixi. Ô, porcaria, na frente! Chegou. Ficou com o Soares, quase. Nossa, quase. Soares abre o placar. Neymar. Neymar, vai jogar, rapaz. Tá sua boca, não dá pra você. Pegou Benzema. Cruzou pra Cristiano Ronaldo. E aperta o play, Cristiano. Não dá. Ih, é rolê, hein? Ô, Daniel, ó. Chave. Então bora aí, né? Oi, Iniesta, galera. Neymar, meu pai. Ó, o gol. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Neymar do Barcelona. Cala a boca, você não se concentra. É o nome dele. Isso pode, Arnaldo? Claro que pode. Gol. É igual eu. Ó, Messi. Vai ser goleada, galera, será? Olha o Messi, que lindo drible! Cruzou! Gol! É do Chave, moleque! Olha como é que foi, X-Sen. Deixa eu ver porque... O que você acha desse gol, Casagrande? Foi um gol. E agora, Ronaldo, o que você achou? Olha o gol, Cristiano Ronaldo. Deixamos. Quase. Pepe. Isso. Alô, Santos, concentrando. Cala a boca. Concentrando. Vai fazer regime. Benzema. Modric. Bale. Aperta o pé. Bale. Tá mais ruim. Futebol na Globo é pura emoção. Gol. Vai, gente, ligue você. É o Galvão. Galvão, Iniesta! Eu sou o Galvão, Neymar! Eu sou fã desse cara! Aperta quem play, pega Neymar. Esse cara, velho? Aperta o play, Neymar! Quem pega esse vai, cara? Neymar. Nossa, que lindo! Deixou no chão! Quem pega esse cara, velho? É bicha! Quem pega esse cara? Ele é foda! Neymar Júnior! 3-0! Né, deixa. O que você acha desse gol, Casagrande? Não, o Neymar é o Messi, cara. É o Messi. Ele é o futuro da nossa geração. Você, Ronaldo, o que acha? Ele não pode cortar, ele fica igual o Will. Porque senão ele vai ficar ruim. Meu Deus do céu. Alô, o Real Madrid tem que fazer um golzinho de pelo menos, né? Verdade, o Cristiano Ronaldo podia fazer um. Ah, acabou. O Eduardo ficou desconcentrando. Presta atenção, Ronaldo. Então, vamos começar a tocar na barra pro goleiro já, porque tá muito difícil. Ficou no chão! Primeiro toque, hein, velho? Ó, Madrid! Ó, tá tocando agora! Crédito de bicho! Aí! Primeiro toque! Conta aqui, é daqui pra pior, meu irmão! Nossa! Merda! Que lixo! Errou! Nossa, que toque é esse? Primeiro cruzamento, Errou um gol, nada. Olha! E morreu. É do Barcelona. Luis Suárez é o nome dele? Oh, isso mesmo? Nossa, 4-0. Quer desistir, Lucas? Não. Você vai desistir. Tem tempo. 62 minutos, 4-0. Será que tem mais por vir aí? Acho que tem, mudante. Será que vai um agora? Vai, mais um! Não! Olé, tu veio a bola do pé dele, ele pegou. Olé, tô doido. Olé. Tira a mão de mim, rapaz. Olé, ele tá fazendo desculpinha, tira a mão de mim. Então, velho. Ah, desculpa, a mão de mim. Ô, Messi! Tô com olhar agora. Não. Que isso, velho? Que isso?
Eu vi o cara lá em cima. É, só pra ver quem vai ficar em terceiro lugar. É, porque a grande final vai ser entre Barcelona e PSG. Galerinha, ô, não dá aí. Ô, Marquinhos, tem que ganhar, ele é dono do canal. Ô, Ronaldo, faz isso não. Só que eu não vou facilitar não, viu, galera. Ô, galera, e antes da disputa terceiro lugar, vocês põem aí. Galera, só vai deixar um like aí, por favor. Zoreia, se inscreve no canal. Ou hashtag gorduch. Galera, bota aí nos comentários quem você acha que vai ganhar em terceiro lugar ou em primeiro. Põe aí o rank. Ô, Messi aí, mais um, será? Quem vai ficar em primeiro lugar? Marquinhos, Eduardo, Zoreia ou Pança? Comenta aí, galera. Quem vai ficar em primeiro? Esse qual o supermercado preferido dos gordinhos? Ô, Eduardo, qual o supermercado preferido dos gordinhos? Supermercado. Qual? Supermercado. Olha, nossa! Quase! Fiz sem goleiro, vamos! Supermercado gordo é supermercado? Vamos! Ah, não! É o mercado! Supermercado, supermercado! Não faz sentido isso na Arnaldo, isso pode armar! Quase acabando! Acabou já! Eu e Marquinhos na final! Será? Acabou! Será? Dá um chutão! Será? Não fez nem golzinho de honra, hein? Verdade. Eduardo tem a melhor defesa e Marquinhos tem o melhor ataque. Quem será que vai ganhar? Ah, não. Ah, quem vai agora? Você, Eduardo? Fim de papo, 4-0 Barcelona. Que é isso? Eduardo? Meu Deus do céu. Roda, Daniel.